Olá, tudo bem? Estamos de volta aqui com a nossa aula de Libras pela TV Osasco. TV Osasco, 10 anos com você. O meu nome é Sérgio Medina de Oliveira, e esse é o meu sinal. Eu sou presidente da Associação de Surdos de Osasco. Agora eu vou apresentar para vocês a intérprete. Clerismar Nogueira. Essa é a nossa terceira aula desse nosso momento Aprendendo Libras. Hoje nós vamos estar mostrando para vocês transportes. O nosso tema de hoje é sobre transportes. O sinal, tem vários tipos de transportes, tá? Mas o sinal de transporte é esse. Carro. Primeiro é carro. Esse é o sinal de carro. Tranquilo, né? Lembra do engarrafamento, trânsito parado, todo mundo suando, aqui no volante? Carro. Ônibus. Ônibus. Esse é o sinal de ônibus. Ônibus. De novo, ônibus. Ônibus. Caminhão. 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 Aqui embaixo, aqui. Caminhão. Lembra o caminhão na estrada, na curva, aquelas carretas? É um perigo. Vamos lá, caminhão. Trem. Trem. Esse é o sinal de trem. Tudo bem? Trem. Trem tá sempre lotado, tá cheio e muita gente. Esse é o sinal do trem, tudo bem? Avião. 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 Esse é o sinal de avião. Avião, tudo bem? Metrô. Metrô. Sinal de metrô. Esse é o sinal de metrô. Sempre muito cheio de gente, pessoal apertado. Quando abre a porta, aquela correria. Sempre muito lotado, lembra? Navio. Navio. Esse é o sinal de navio. Navio. Lembra do filme? Parece do Titanic. Lembra do filme? Aquele navio grande que foi afundando devagarinho. Titanic. Que coisa, né? Táxi. Esse é o sinal de táxi. Táxi. Tá, o motorista dirigindo táxi. A pessoa fica lá atrás batendo papo enquanto o motorista está aqui na frente. Vamos de novo. Carro. Esse é o sinal de carro. Ônibus. Esse é o sinal de ônibus. Caminhão. Caminhão. Esse é o sinal de caminhão. Caminhão, que é grande. Trem. Trem. Esse é o sinal de trem. Avião. Avião. Esse é o sinal de avião. Metrô. Metrô. Esse é o sinal de metrô. Metrô. Hein?
Navio. Navio. Isso é o sinal de navio. Navio. Tudo bem? E por último, táxi. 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 Tudo bem? Agora nós estamos terminando esse momento, voltaremos na próxima aula.